conhecem esta história, certo? O centurião que pede a Jesus para dizer apenas uma palavra. E seria o suficiente para que o seu servo, que estava doente, a quilómetros de distância, ficasse curado. E este senhor conhecia dois conceitos que se podem interligar aqui. Autoridade e palavra. Ou ainda, a autoridade da palavra. Eu vou focar-me neste segundo. Sabem, eu contei pelo menos 25 provérbios escritos pelo homem considerado mais sábio da história do planeta, Salomão. 25 provérbios sobre o poder da palavra. Por exemplo, em Provérbios 18:21 da Bíblia, diz-nos que a morte e a vida estão no poder da palavra, no poder da língua. As palavras de Jesus trouxeram vida ao servo do centurião. E porquê? Além da autoridade, ele tinha algo especial. A fonte de onde brotavam essas palavras era um cérebro rico em imagens de compaixão, de empatia, de amor. Ao utilizarmos a nossa língua como uma arma de fogo, estamos a tirar a vida, a autenticidade, a autoconfiança, a autoestima de quem agredimos e de quem atingimos. Não nos escondamos na nossa mood ou até na nossa personalidade ou na forma de ser para dizermos o que quisermos. Sejamos sábios na escolha daquilo que alimenta a fonte das nossas palavras.